brigadistas, bombeiros e o IEF, que é o Instituto Estadual de Florestas, foram mobilizados. Naturalmente, servidores do IEF, né? É, porque o IEF, não, ele é uma instituição, né? Eles foram mobilizados para combater um incêndio no entorno da unidade de conservação de Serra Negra, isso em Itamarandiba. É, essa imagem aérea, ela é terrível, né? Porque ela mostra como que o fogo vai se alastrando. E no alto do morro ainda, na Serra Negra, né, Fantoni? Com vento, ninguém suporta isso. É, Fantoni, essas queimadas, hein? É, Nicomedes, a situação ficou crítica, principalmente aí na Unidade de Conservação Ambiental Serra Negra, próximo a Itamarandiba. Aí foi um esforço concentrado do Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar, IEF, brigadistas, todos se uniram para poder debelar esse incêndio de grande proporção. Só para se ter uma ideia, Nicomedes, a área destruída chega a quase 14 hectares. A linha de fogo tinha aproximadamente 3 quilômetros de extensão. E detalhe, esses 3 quilômetros de extensão de linha de fogo, Nicomedes, em terreno acidentado, que dificultava o deslocamento das equipes, mesmo com utilização de equipamentos especiais, como motos e outros equipamentos, justamente para esse tipo de terreno acidentado, houve necessidade do apoio do helicóptero com essas bolsas de ar, que jogam cerca de 500, em torno de 500 litros de água em cada recipiente. E aí, Nicomedes, somente de ontem para hoje é que esse fogo foi controlado. As equipes ainda permanecem no local, fazendo aquele trabalho de pesquisa, rescalda, muita fumaça em alguns pontos, Nicomedes. Então, por isso, algumas equipes permanecem. A aeronave já foi deslocada para outro ponto, onde também existe incêndio florestal. Mas os brigadistas, o Corpo de Bombeiros, o pessoal do IEF, continuam ainda fazendo uma avaliação, monitoramento e controle de alguns pontos onde há fumaça, para evitar o que se chama de reignição. O que que é? É, às vezes você pensa que o fogo apagou, não, ele ainda continua e aí há necessidade de uma intervenção. Mas evidentemente o risco maior desse incêndio já foi eliminado, agora é só trabalhar em alguns pontos. O que se espera é que até o final da semana essa situação seja totalmente controlada, Nicomedes. A gente vê pelas imagens aí, né, Fantoni, aí, o helicóptero usando aquele... Aqui é uma espécie de balde, né? Bambi Bucket é o nome dele, né? É um balde, como se fosse um balde, aquilo. Chega num determinado ponto, é acionado o mecanismo, aquele lá, ó. Aí, ó, ele vai soltando, não só para apagar o fogo, mas para resfriar a área onde os brigadistas possam entrar, né? Porque o calor que fica no entorno disso é uma coisa absurda. E o helicóptero tem toda uma perícia, né, Fantoni? Tem que ficar de longe, né? É, porque isso é a combustão, né? Misericórdia. Misericórdia. Obrigado, viu, Fantoni, pela informação.